tá tudo bem. Essa tradição daqui dessa cidade que é queimada, né? A Paraíba. Ela é feita todos os anos. Isso é já do carnaval ou é. Eu vi assim um boi como fosse boi de rei, alguma coisa assim, né? Feito em fevereiro. Começa do dia 1º, vai até o dia 30. Papo Ogum 2022, cultura queimadense aqui, ó. Mais de 50 anos já na resistência. 50 anos? Já marginalizado o movimento, já foi proibido por 5 anos. Sim. E o pessoal queria brincar todo dia que tava saindo sem máscara. Por conta que aconteceu um episódio muito lamentável que foi a Barbada de Queimadas. Onde, nessa época de fevereiro, exatamente no dia 12, homens mascarados com máscaras de papangu entraram em uma festa e assassinaram duas mulheres e estuparam elas. Aí, por conta disso, foi proibido durante 5 anos a tradição do papangu, mas daí voltou. Daí voltou. E é uma coisa, é uma cultura, né? Isso aqui. Já de quantos anos? Isso? Mais de 50. Os anos de 50? Mais de 50. Não poderia de forma nenhuma ser atrapalhado. O pessoal gosta muito. Tá bom, fechou. Parabéns pelo trabalho de vocês. Parabéns, gente, de verdade. Vocês são uma coisa que eu nunca tinha visto, para falar a verdade. Tem outros estados que tem. Mas aqui em Queimadas é a cultura viva todo ano. Até quando estava proibido, o pessoal saia sem máscara. Só com a roupa. Mas não pararam. Resistiram. Mas só em fevereiro. Ah, então tá bom. Tá bom, muito obrigado. Tá bom. Belo trabalho com você. Maravilhoso. Bom. We'll be right back.